Gildo aí, o fiscal tira o kart dele, conserta, Edivan logo atrás, tentando assumir a ponta. A primeira colocação vai ser bem disputada. Gildo acaba abrindo aí um pouquinho de vantagem. Gildo passa com carro vermelho de número 4, Edivan logo atrás, carro verde número 1. Irivelto erra, bate, mas não prejudica. E o Williams agora bateu, podendo interromper a corrida. Gildo agora vai perder a diferença que abriu para Edivando. Olha o Gildo chegando aí com o carro do número 4, vermelho. Edivando logo atrás. Sai colado na reta. Será se é agora que vai passar? Não, não, passou não. Gildo pega tráfego. Leva a bandeira azul o Williams, que está prejudicando o Gildo. Edivando cola no Gildo, podendo passar o Gildo no final da reta. Só confirmando as posições, Gildo primeiro lugar, Edivan segundo lugar, Antônio terceiro lugar, Williams quarto lugar, Erivelton quinto lugar. Agora batida na entrada da reta, o Williams causa o acidente e Antônio é o mais prejudicado, pois Antônio está na volta, está em terceiro lugar e acaba sendo prejudicado com esse acidente. Erivelton também bate atrás em quinto lugar, Gildo chegando aí em quarto lugar. Conversa com o Edivando, está chamando pro pega. Edivando colado em Gildo. Será se vai passar agora no fim da reta? Não, também mais uma volta atrás do Gildo. Outro acidente, essa corrida só tem batida. Eu acho que meus retardatários estão atrapalhando demais. O Williams bate, interrompe de novo a corrida. Confirmando as posições, Edivando. Gildo em primeiro lugar, Irivando em segundo lugar, Antônio em terceiro lugar, Williams quarto lugar, Irivelto quinto lugar. Agora o fiscal dá instruções de como pilotar o kart, que ninguém sabe. O Williams aí, que está causando maiores danos à corrida. Antônio passando agora, Irivelto logo atrás, Gildo em primeiro lugar e Irivando em segundo lugar. O pega tá bonito, Irivando erra. Gildo abre mais um pouquinho de vantagem. O Williams aí em quarto lugar, passando agora. Agora o terceiro colocado, Antônio. Logo atrás, Erivelto em quinto lugar. Roda, Erivelto, quase que atrapalha novamente a corrida. Gildo perdeu o tempo, teve que frear. Edivan coloca de lado, vai passar no fim da corrida, no fim da reta. Passou, passou Gildo. Passou Gildo e assume a ponta agora, Edivando. Assumindo a ponta. Gildo logo atrás, tentando recuperar. Edivando com carro verde de número 1 e Gildo com carro vermelho de número 4. Irivelto aí, quinto lugar, último colocado aí. Edivando e Gildo, que pega bonito, hein? Qualquer acidente aí vai dar problema nessa posição inicial aí. Primeira posição muito disputada na corrida. Gildo não perde contato, Edivando não consegue abrir. Gildo passa colado, volta a volta, tentando recuperar a primeira posição. Aí o Williams, quarto lugar, passando agora. Antônio, terceiro lugar, já sem esperanças, que já tem mais de meia volta aberta dos primeiros colocados. Agora a primeira posição está muito disputada. Gildo não deixa Edivan abrir vantagem. Irivelto vem logo atrás ali, mas é retardatário. Confirmando o primeiro colocado, Edivan. Segundo, Gildo, muito próximo. Terceiro colocado, Antônio. Gildo bate agora. Gildo bate, Edivan abre grande vantagem agora. Erro de Gildo e Edivando agora abre grande vantagem. Confirmando as posições, primeiro lugar Edivando, segundo Gildo, terceiro Antônio, quarto Williams e quinto Erivelton. Erivelton tá levando, quase que leva uma volta de Williams agora também. Edivando agora sobrando, sobrando na pista com o erro do Gildo. Edivando agora passando novamente com sobra. O Gildo agora tá vindo aí, segundo colocado. Segundo colocado. E o Antônio aí, terceiro colocado. Edivando próximo até o terceiro colocado, dá uma volta. Gildo agora perdeu contato. Edivando tá mais próximo de Antônio passar Gildo, hein? Só que Antônio pegou tráfego aí. Bandeira azul para Erivelton e Williams, os retardatários. Gildo em segundo lugar.
Batida agora, Gildo vai aproximar de Edivando. Batida de Williams, agora perdeu toda a diferença. Gildo cola aí com o carro número 4, cola mais uma vez no carro de Edivando, de número 1, carro verde. Agora o Gildo tenta recuperar a primeira posição, Edivaldo passou aí em quinto lugar. Na sequência, Williams, carro verde, Antônio, carro preto, Edivando, carro verde, Gildo, carro vermelho, e de volta atrás, carro azul. Muita batida na corrida, muita batida mesmo, muita interrupção, mas continua, Edivando em primeiro lugar, Gildo perdeu uma posição, caiu para segundo lugar. Antônio permanece em terceiro lugar, posição inicial, Williams ganhou uma posição, foi para quarto lugar, e de volta caiu para quinto lugar. Bandeirada final para Edivando. Ganhou a corrida, Edivando. Segundo lugar, Gildo. Levou o caneco para casa, Edivando. Terceiro lugar. Terceiro lugar ficou com Antônio. Quarto lugar com Williams. E quinto lugar com Edivelton. Ganhou a corrida, Edivando. Corrida de recuperação. Perdeu uma posição no início da corrida. Passou o Antônio. Depois acabou passando o Gildo. Antônio permaneceu no mesmo lugar, terceiro lugar. E aí o Edivando vai dar uma volta com a bandeira. Edivando vai dar uma volta com a bandeira, vai se aproximando aí com a bandeira. Levou o caneco, Edivando. Brasil! Brasil! Brasil!